son of a bitch! God damn it! What's this creepy-ass shit about? Ah! My hand! Luigi! This can't be real, right? What is happening to us? No! No! My body's disappearing! Don't tell me! Indeed, this isn't my doing. You imbeciles are about to disappear from the people's cognition. That damn voice! Mementos and reality have become one. Thus those who have disappeared from cognition cannot exist anywhere. Disappear my ass? What the hell? Is this really it? No! No! Morgana, where did we go wrong? Is this all my fault? Because I brought you all there? Damn it! I'm sorry. The mission's a failure. Inmate, we now proceed to the execution of your sentence. How insolent! To think you'd still show your rebellious will after all that. You must fuse us together with your own hands. My name is Lavenza. I was torn apart by a malevolent will and took the form of those twins. I sought help before my body was split in two. If we lose you, the path to the Holy Grail will forever be closed. Why, you must recall the truth once more. And I beg of you, please, save us. I believed in you. I knew that you would make it thus far. And to the scoundrel who has swindled my master's name, your lies shall work no longer now that my sight has been restored. The game isn't over yet. Whether the human world is left as is, or destroyed and rebuilt, it is all sport to me. Be careful. If I were to put it into words that you can comprehend, I am the Holy Grail that grants wishes. No,
It may be more accurate to say that I am a god who responds to desire and holds dominion over man. I hope seeing a righteous thief vanquish evil would spur mankind to change their own indolent hearts. However, the result is, as you know, the masses have made it so none of it has transpired. Humans should be met with ruin. You brought forth that answer. But to be frank, inmate, I believe it may be worth re-evaluating you. A human has reached the Holy Grail and has seen through my true identity. You've surprised the god that I am often enough. That cannot be done by a foolish commoner. You truly were a prisoner that did not bore me. I am thou. Thou art I. Thou hast turned a vow into a blood oath. Thy bond shall become the wings of rebellion and break the yoke of thy heart. Thou hast awakened the ultimate secret of the fool, granting thee infinite power. All right. All right. Perhaps observing you a while longer may prove amusing. I shall grant you an opportunity to make a deal with me. Should you wish it, I shall return the world to its prior state, one rampant with distorted masses. You forcefully dragged him into the metaverse and impose an ordeal he did not deserve. Yet you still intend on toying with him? The Phantom Thieves will be praised and gain fame. The world will escape ruin as well. What say you? Well said. Such irredeemable foolishness. You choose death for yourself? Very well. I have no need for you. Master! Oh my, it's been quite a while since I last stepped foot in this place. Welcome to the Velvet Room. My name is Igor. I am pleased to make your acquaintance. He is the rightful master of this Velvet Room. The true aid on your journey. It may be difficult for you to understand this all at once. If I were to summarize this, the fake has left, and the real has returned. Indeed. My master has returned, and you won against that malevolent god's temptation. Thus, you may be able to save this world that is headed towards certain ruin. However, it will prove difficult to win against him with your power alone. You must release your teammates, with whom you've shared your conviction. This place exists between dream and reality, mind and matter.
they have not necessarily expired yet. Just as you were trapped here, they should be confined somewhere as well. Since you've deepened your bond with them, I am certain you can release them. Once they, the Phantom Thieves, are all gathered here, we will tell you everything. Now go forth to the people whom you should be facing the truth with. Meu Deus, cara, eu tô literalmente chorando agora. Cara, tô muito feliz. Eu apenas espero que eu possa dublar o Igor aqui. Cara, é só o que eu peço. Uma Venza. Os outros Phantatives devem estar presos aqui em algum lugar. Você, por favor, encontre-os e os salve. Isso é algo que apenas você pode fazer. Uma Venza, no momento. Pera, esse aqui é um mapa? Ok, isso é estranho, tem uns pontos ali, mas enfim, Lavenza, me diz que eu posso, me diz que eu posso dublar o Igor, ele tá vivo aqui, cara, eu tô muito feliz de estar realmente vendo o Igor. Eu preparei minha vida toda pra isso, por favor, me deixa dublar você. Eu vou poder, ok. Nós podemos falar em mais detalhes quando recuperar os seus companheiros de equipe. Foi só isso. Foi só isso. Ok, então eu já volto, gente. Eu vou. É pra cá mesmo? Eu acho que é o único caminho. Eu já volto, eu vou recuperar ele só pra poder dublar você de novo, tá, Igor? Tem uma escada pra cá, mas. Eu juro que eu quero explorar o resto do lugar. Eles não devem estar lá em cima, né? Eles devem estar por aqui. Tem um ponto, tem dois pontos brancos no mapa me incomodando um pouco. O que é aquilo? Eu não sei, mas nós vamos descobrir agora. Cara, eu não acredito que o Igor finalmente... Eu não sabia, era a única coisa que, tipo, eu realmente não tinha a menor pista de que realmente fosse acontecer. Yusuke! Oi, oi, Yusuke. Cara, eu tô muito... Minha mente tá... Brum. Joker. E aí, Yusuke? Como esperado. Você parece estar seguro. Entretanto, onde estamos nós exatamente? Eu não tenho tempo pra explicar, cara. Apenas venha comigo. Sim, lamento ter te preocupado. No começo, eu estava surpreso em ver que a população estava aprisionada em uma cadeia. Ainda assim, aqui estou eu também. Considerando o estado do mundo real, é difícil dizer que... É, dá para se ajudar. Essa situação. Nós podemos mesmo lidar com tais circunstâncias. Tudo que os Phantoms podem fazer é mudar os corações dos outros. Entretanto, o mundo lá fora se tornou um inferno. Nada está mais dentro do nosso poder para podermos consertá-lo. Yusuke. Desista agora. As pessoas neste mundo apenas desejam ser escravas. Isso não é tudo. Eles gritaram conosco quando atacamos o cálice sagrado para defender ele. Ainda assim, Yusuke. Ainda assim, eu vejo esperança neles. Mesmo os criminosos a qual mudamos o coração se tornaram seguidores do cálice sagrado por causa de nós. Nós somos realmente tolos, arriscando nossas vidas para resultados que ninguém desejava. Yusuke, eles só não veem isso ainda. Por que você estava lutando no início das contas? Você não queria expandir seus horizontes? Eu... Está correto. Não foi pelo reconhecimento dos outros a qual estávamos ajudando. Meus propósitos estavam em algum outro lugar. Quando nos conhecemos, você continuou se impondo em cima de mim. Não importa o quanto eu impedisse isso ou desse uma de difícil. Eu irei para sempre dar valor àquilo que você fez por mim.
Muito bem. Assim como a arte é suposta de quebrar fronteiras, as pessoas devem ser salvas, mesmo que elas não queiram exatamente isto. Ok. Eu não irei permitir que a minha justiça seja nem sequer mais um pouco abalada. Yeah! Boa, Yusuke! I'm in your debt. Permita-me lhe agradecer, Joker. Estar ao seu lado floresce muitas ideias ótimas para mim. Vamos indo, Yusuke. Ainda temos muito o que fazer. Sim, não podemos deixar a realidade no inferno que ela está se passando atualmente. Farei uso da minha função como artista para pintar em cima dessa sociedade distorcida. Well then, time to go and see this through. I'll witness with my own two eyes that this world isn't bound by some holy grail. Well then. Dadas as circunstâncias, eu imagino que os outros estejam presos aqui também. Eu imagino que sim. Embora não tenha visto ninguém no caminho, mas... Então talvez todos estejam no mesmo estado que eu estava. Joker, eu não sinto nenhuma Shadow por perto. Ficarei aqui nesta localização. Eu peço para que você vá salvar o resto dos nossos companheiros. Seria melhor se você fosse sozinho. Você pode não estar no seu melhor estado mental ainda, né, Yusuke? Entendo o que você quer dizer com isso sozinho. Bom, eu andei bastante, eu acho, e não encontrei ninguém, mas ainda tem bastante que explorarmos, então eu acredito que realmente você vai encontrar alguém talvez aqui. O Makoto! Ei, namorada! Joker? Mas que alívio. Você está seguro. Ai, ela tava preocupada com a gente, ela tá feliz que a gente tá seguro. Quer dizer, essa não é a situação pra isso. O mesmo pra você também, Makoto. Que bom que você tá seguro. Quer dizer, você tá atrás de uma cela, mas... Ah, não. Falando nisso, por que você continua em sua roupa de fenotife enquanto eu voltei para meu traje normal? Será que significa que... meu desejo de rebelião não está mais dentro de mim. Deve ser verdade. Nós temos que lutar contra aquele cálice sagrado, não é? Você consegue imaginar nós derrotando ele, Joker? Aquele monstro tem o apoio de toda a população com ele. E com isso, ele tem praticamente poder infinito. Eu... não importa como eu tente pensar, nada parece nos levar à vitória. Eu sei que pode ser difícil, Makoto, mas... droga, cara! Eu não tenho opções boas aqui. Eu acho que... eu finalmente... entendo a dor que meu pai e minha irmã estavam sentindo. A vitória contra apenas um criminoso é insignificante. O verdadeiro inimigo é a própria sociedade. E mesmo que a gente vá contra esse inimigo, você ainda tem que tentar de algum jeito sair vitorioso. Eu não sei o que fazer. Koto, apenas acredite em você mesma. Acreditar? Em mim mesma? Você me pegou. De várias maneiras, quer dizer... You're right. Essa não é uma situação onde eu tenho uma resposta muito simples. Mas... mesmo que não tenha uma solução clara, eu apenas farei uma. Com as minhas próprias mãos. Antes de conhecer vocês... eu estava apenas seguindo ordens e num caminho onde fui colocada por alguém. Mas apenas um verdadeiro perdedor seguiria uma vida tão rígida. Eu vou vencer.
Mesmo que signifique ir contra todo o mundo. Isso, Makoto, boa! Ok, mais uma! E essa é a melhor de todas. Eu estou bem. Eu não estava confiante antes, mas agora eu estou forte. Eu quero que as pessoas no mundo vejam o que você mostrou para mim. Vamos lá, Makoto. Venha comigo. Certo. Thank you. Having teammates you can trust is a great feeling. Shall we go? We can't let our last big job end in failure. Hey. Hey, estão todos aqui também? Acredito que sim. Eu sabia. Yes. Ok. Irei esperar aqui. Peço para que você vá salvar os outros. Não há dúvidas que eles precisam da sua ajuda também. Makoto, você tem certeza? Você não vai ficar com ciúmes, eu juro. Eu só vou tirar eles das celas, tá? Se quiser, a gente pode ficar aqui dentro depois também, sozinha. Tá bom, não é a hora, né? Certo. Próximo da lista. Eu não sei quem é, mas eu espero que não seja a Eno ou a Haru. Então, qualquer um menos ela já será lucro aqui. Futaba, olá, tudo bem, serve você. Eu realmente queria encontrar o Ryuji, na verdade, mas tudo bem. Eu gosto da Futaba. Oh, Joker. Estou aliviada. Parece que você ainda tá vivo. É, bom te ver também, Futaba. Eu acho que esse é só o jeito dela. Bom, eu tô vivo sim, que é ótimo, eu acho. E você ainda conseguiu sair da sua própria cela. Impressionante como sempre. Você tá tentando alguma coisa só porque eu negligencio o fato de você ser uma opção para namorar? Shibuya... O que aconteceu lá? Eu não sei, Futaba. Ela se tornou um ombro gigante. E... onde estamos nós? Ela não vai ter isso de Servel True, então... é um lugar seguro. Entendo. Eu acho que o meu medo se tornou verdade. O mundo real é mesmo assustador. Dores como essa nunca vão atingir você quando você estiver enfurnado em seu quarto. Faltava, mas você mudou. Quem sou eu pra pensar que eu posso dizer o que as pessoas devem fazer? Digo, eu costumava ser uma introvertida. Droga! Eu só quero ir pra casa! Mas... até isso seria difícil agora. Desistir seria... muito doloroso. Sabe... eu acho que... eu mudei. Eu não sei quando isso aconteceu. Mas eu não posso... não posso deixar as pessoas sofrerem assim. Mesmo que eu não as conheça pessoalmente. Então... o que você pretende fazer agora? Honestamente, isso... parece muito complicado pra mim. Mas... você sabe exatamente o que fazer, Futaba. Uhum. Eu sempre soube da resposta desde o começo. Eu não quero mais correr disso. Eu fugi da morte da minha mãe por tanto tempo. Foi tudo mal entendido. Tudo foi tão doloroso pra eu conseguir lidar. Mas... eu não quero mais ficar na escuridão. Isso é provavelmente porque o meu persona é um pouco especial. É, mas eu tenho um Wild Card, né, Futaba? Convenhamos, eu sou protagonista. É porque eu quero aprender a verdade. É assim que eu me sinto. Bem,
Eu cheguei até aqui. Eu irei te seguir. Não importa pra onde for, com meus próprios pés. Isso. Boa, Oracle. Estamos conseguindo reunir todo mundo. Você tem um coração muito forte, Joker. Me salvou mais uma vez. Obrigada. Eu tô tão feliz. É tipo... Eu não consigo nem expressar com palavras normais. Enfim, nós estamos indo contra um deus agora. Eu não consegui nem sair do meu quarto antes, mas... Agora nós estamos chutando a bunda de um deus. Tô tão animada. Ah, espera um segundo. Eu acabei de perceber que você chegou aqui sozinho. Tadá! A real jailbreak! Oh, you're quick to act. That's what makes you dependable. All right, time to get back at it. Hey, hey. Joker, você acha que os outros foram capturados pra cá também? Tenho certeza, Futaba. Eu sabia. Eu estava recebendo o sinal deles, ou coisa do tipo, por aqui. Enfim, eu não sinto nenhuma xera por aqui. Você pode seguir sozinho, sem minha navegação. Ah. Não é como se eu quisesse você falando na minha cabeça, mas... Muito obrigado, Futaba, eu sei disso. Agora, posso ir pro próximo. Realmente espero encontrar o Ryuji por aqui, cara. Quem é que tá faltando? É o Ryuji, a Haru e o Mona. Só três. Oh, oi, Ryuji! É você que tava procurando, cara. E aí? Parece que nós dois ainda estamos vivos. Mas... Onde é que a gente está? Não adianta falar da Velvetron. Vou apenas dizer que eu tô feliz por estar vendo ele bem. Cara... Essa cela de prisão me faz me lembrar da primeira vez que nos conhecemos. Se lembra de como Shibuya tá todo ferrado agora? Mas é como se ninguém estivesse vendo isso. Não. É mais como se eles não quisessem ver isso. Mas que diabos, cara. Então, mesmo todas as pessoas que estavam sofrendo e... Nós apoiamos elas e as ajudamos. Na verdade, eles prefeririam estar onde estavam. Acho que é basicamente isso que significa. Tudo que fizemos tinha algum significado. Desista, Ryuji, por favor. Ah, você é tão durão. Sabe, quando eu pensei que fôssemos morrer sem saber a verdade sobre tudo isso, eu meio que senti pela primeira vez que não estávamos fazendo a coisa certa. Que nós merecíamos perder. Você me entende? Pra ser bem sincero, meio que me senti assim também. Agora que eu tô parando pra pensar nisso, eu... Comecei a pensar que isso é tudo porque eu fiquei furioso. Talvez... Vencer não seja tudo. Talvez... Tudo que eu tenha feito foi continuar seguindo os meus próprios desafios. E não tem problema com isso, Ryuji, tá tudo bem. Tudo bem? I see. Está certo. Eu entendo agora. Nós estamos fazendo isso para garantir que as pessoas não passem pelas mesmas bostas que nós passamos. Não importa se elas acham que nós somos a justiça ou não. Nós temos que fazer o que acreditamos. E não é como se as pessoas pensassem muito em mim, afinal. Vou mandar ver do único jeito que eu sei.
Isso, bom, Skull! Cara, tô tão feliz por ver ele bem agora. Eu não consigo ver o Reels deprimido. Você me tirou da prisão como da primeira vez. Valeu, sabe? É meio constrangedor dizer isso, mas eu tô feliz de ter te conhecido. Ok. Já tô farto de ter o meu traseiro chutado. Aquele bastardo brilhante que fica agindo como um deus. Não vou ficar bem até dar um jeito nele. Let's head out. We're gonna take down that asshole, yeah? Peraí, você acha que os outros estão presos aqui também? É, basicamente. Saquei. Eu acho que eu vou passar um tempinho aqui, então. Eles devem estar esperando por você. Você deveria salvá-los. Aqui, eu não sei se eles estão de fato esperando por mim. Eles deveriam estar, mas... Tudo bem, só falta agora o Mona e a Haru, então. Vamos lá. Falta só mais dois. Eu sei que isso pode estar um pouco tedioso pra vocês. Pra mim tá muito legal, então... É, agora vai ficar chato porque é Haru, mas... E aí, garota? Mãe! Ah, é você, Joker. Não esperava que você fosse vir atrás de mim. Você está seguro. Graças a Nyx. Apenas venha comigo, garota. Não perde meu tempo, tá? Certo. Ela tá intimidada. Ah, não. Mais depressão, não. Considerando que tudo que aconteceu com a cidade, eu me pergunto se os civis estão bem. Embora parece que eles... Não puderam ver o que nós vimos. Sabe, no momento que eles apareciam, honestamente pensei que eu fosse morrer. Mas parte de mim não estava com medo. Eu sabia que a única coisa que eu podia fazer... Ah, tá, entendi. Honestamente, eu pensei que podia ter mudado, mas eu pensei... Tá, entendi, Haru, agora... Por favor, venha comigo. Você tem que continuar lutando. É, motivação. Eu sinto muito, eu... Sei que você não quer lidar com os meus problemas. Coitada. Você vai tentar derrotar aquela coisa de novo, não vai? É, você acertou em cheio, Haru. Não se esforce pra me tirar daqui. Você pode me deixar aqui se eu for te atrasar. Ok, calma. Não, também não é assim, né? Não é porque eu te odeio que eu não vou te tirar daí. Você tá exagerando também, garota. Muito dramática. É verdade. Eu fui tola por achar que você me abandonaria aqui. Tá, calma. Não é pra tanto. Talvez... Mesmo que em situações como essa, eu pense que não há nada que eu possa fazer. Mas eu não vou parar de lutar por você. Nem por nossa equipe. Eu não vou mais desistir. Que bom, né? Agora, vem comigo. Oh. Assim como eu traí a distorção de meu pai antes, eu irei trair a minha versão chata. Ok. Eu acho muito difícil disso de fato acontecer. Mas, seja bem-vindo ao clube dos livres. Abandonar a versão chata da Haru. Virou stand-up agora, né? O cenário aqui da Velvet Room parece muito um clima de stand-up e tudo mais. Enfim, Haru. This is the second time you've rescued me. I've secretly longed for a situation like this. We haven't lost yet. Ok, agora só falta o Mona. Joker. Os outros estão aqui também. Sim, Haru, eles estão. Entendo. Fico feliz. Nesse caso, por favor, vá salvá-los. Eu tenho certeza que eles só precisam de um empurrãozinho para lembrarem do que estão batalhando. É por isso que você deveria ir. Sozinho. Cara, eu tô estranhando isso, velho. Que estranho. Eles parecem zumbis, sei lá. Dizendo que eu deveria ir sozinho. Eu tô com medo deles estarem tramando alguma coisa contra mim. Pera, é a En... Ah, tá. Deixa pra lá. Já acabamos todos os fetotips, né? Então, tá. Vou te salvar, hein? Cadê o Mon, afinal? Oh, Joker. Graças a Messias, você tá vivo. É, mais ou menos. Digo, mais ou menos seguro. Isso é impressionante.
Então, eu não estou no paraíso, afinal. Claro que tá, olha eu aqui. Significa que aquele inferno que Shibu se tornou era tudo real. Eu sou tão fraca. Quando eu pensei que eu fosse morrer, eu apenas comecei a me tremer de tão assustada que eu estava. Naquela hora, nada de justiça ou as minhas ações importavam pra mim. Tá tudo bem, eu também tava assustado. Digo, a gente tava desaparecendo. Joker, você continua batalhando por um plano, mesmo que ele acabe matando você. E ainda olha pra mim. Eu disse que eu estava fazendo isso pelos outros, mas isso não me levou muito longe. Não é à toa que nós perdemos. Talvez eu deveria ter me comportado e ficado longe de tudo isso. Por que que você está fazendo isso com todos eles? Não, eu tenho que libertar você também, Anne. Enquanto a Shiro! Isso... Você tá certo. Eu jamais poderia abandonar ela. Eu não posso chorar desse jeito. Eu estarei traindo a Shiro. Não. Eu estarei traindo a mim mesma. Eu jamais me esquecerei de como me senti naquele dia. Eu... Não quero que ninguém passe pelo que eu passei. Eu já me decidi. Eu vou continuar seguindo em frente. Coisas como morrer ou perder não são importantes agora. Tudo que importa é que eu não volte a ser como era antes. Eu jamais cometerei o mesmo erro de novo. Eu juro! Valeu, Joker. Você me ajudou a me lembrar do que realmente era importante. É... magnífico fazer parte dessa equipe. Nós deveríamos ir, hein? Tá na hora. Saquei, Joker. Seria uma desgraça para o nome dos Phantom Thieves se nós não pegássemos aquele tesouro. We're going to put an end to this, aren't we? Let's go! Parece que você conseguiu salvar todos os seus companheiros. Agora, reúna com todos eles aqui na sala. Oh. Que voz foi essa? Espera, você já salvou todo mundo além de mim? É, você foi a última. Ah não, falta o Mona, pode crer. Hã? Por quê? Eu não sei. A gente vai descobrir isso agora. O que é esse lugar? Quem são eles? My name is Igor. I am the master of the Velvet Room. I am Lavenza, a resident of this place as well. We have been waiting for all of you. Velvet Room? My master has just been released from a long period of imprisonment. His powers have not fully returned. Though it may be presumptuous of me, I will speak on his... Hey, where's Morgana? Would you like to see him? He's right over there. That's where you were hiding? I was born here. It was to dispel an evil being from man's spiritual world. Mona? My role was to find the trickster and help him defeat it. That's why I was created here by my master. Indeed. I really remember everything. When this place was about to be taken over, my master gathered the last traces of mankind's hope. He mustered up his remaining strength to make me. The entity that calls itself a god is a malevolent will that forces man into everlasting servitude. It hopes to attain eternal peace by filling reality with those who have stopped thinking for themselves.
That is the ruin of man that this evil god envisions. I don't get what you're saying at all. Oh, be quiet and listen! We don't have much time left! Wait a moment. The Holy Grail is a god? I was wondering why it had a will of its own, but are you implying that it isn't a treasure? No. As the distorted desires of the masses, it is most certainly the core of Mementos itself. Then, did the treasure become a god because people wish to be ruled over? That is correct. To decide the fate of the world, it chose two people with potential and pitted them against each other. One, Goro Akechi, incited the masses' distortion. Had he won, the world would have been destroyed and remade. The other was a trickster who would stand up against this. That was him. If he won, the human world would be left as is. Those were the conditions of the game. At least, that's what should have happened. That malevolent being knew that a revolution would not occur within indolent humans. After all, it is the masses' distorted desires incarnate. However, my true master believed in humanity. He believed that a trickster would rise among the people and accomplish this change. But that evil entity laughed at the prospect and sought to prove the powerlessness of man with the game. And he had great potential, which is why it approached him. It helped train the trickster only to cast him into despair, using the masses who rejected their savior. This was likely its means to nip in the bud anything that would pose a threat. Now that I think back to when I was separated, I felt a disagreement to the word rehabilitation. Of course I did. It was just a means for the fake to keep you under surveillance. Basically, this guy was dragged into a game where the evil god rigged the outcome. Damn it! What the hell? Your real world has already been fused with Mementos. You do not exist because reality is replete with the cognition of those who deny the Phantom Thieves. It can be said that the world is one step away from the evil god's machinations. However, there is still hope. Now that the evil god's identity has been exposed, you can see your rehabilitation to its completion. Only you can leave this prison and save this distorted world and its captive people. Young man, guided by Morgana and worthy of the trickster name, you must challenge the evil god and reclaim your existence in reality. Are you up to the task? Let's destroy that annoying shiny treasure jerk for sure this time! Excellent. There is nothing to fear. You already possess the strength to oppose this evil god. I am truly looking forward to this. Our mutual friend knows where the exit is. Morgana, please guide them. And thank you for all that you've done. It's a cruel responsibility that's been cast upon you. I will accept your words of appreciation fully when everything is over. Now follow me! Joker! Vamos! Ah, droga, eu queria poder ter dublado mais o Igor. Ah, espero que eu tenha mais oportunidades, enfim. Subindo essas escadas, correto, Mona? Tá todo mundo aqui. É subindo aqui, me sigam. Ok. Muito bem, vamos lá, pessoal. É hora de salvarmos todo mundo. Em Shibuya também. Que faz parte do mundo, mas... que é isso, cara? É uma puta porta. Essa é a nossa saída. Vamos nessa. We're back in Shibuya again? Oh, right. The
This is where we were when our bodies disappeared. Seems like people still haven't realized that this abnormality has taken over the city. Look, the door we just came through. If I remember correctly, this is that quarantine cell. That's right. It was actually the Velvet Room, which had been swallowed by the distortions. You did say you were born in there. It makes so much sense now. Wait. So if we came out of there, does that mean we're the criminals? No, it's more like him, since he was kept in here. Most likely, Joker had been under the malicious guidance of the evil god for quite some time. The Velvet Room originally existed to nurture the human mind. But after it was taken over, it was sealed inside that bastard's nest. Inside Mementos. Mona? More importantly... You're shining. It's probably because my memories have returned. I know what my duty is now. Whoa. Do you see something? Shining? Wait a sec. What's with those weirdly dressed guys? I feel like I've seen those costumes before. Oh, aren't they the Phantom Thieves? I kind of remember seeing a silhouette of them on a jumbo screen in the city. The Phantom Thieves? Oh yeah, that's right. I completely forgot about them. This is different from how it was before. Do they see us? It doesn't seem to be everyone, though. Only a handful of people in this large crowd. Maybe it's Kazumona's light. Either way, they remember the Phantom Thieves! Oh, the Key of Hope. Mona, guide us. Where must we go? Over there. The bastard from earlier should be in that temple. Aqui estamos nós. Todos os Phantom Thieves reunidos finalmente em frente ao último objetivo. Na hora do show.